Dá pra você meter cabeça aqui, ó. Escova de dente mais linda do mundo é do Arthur. Senta pra você brincar. Isso. Escova o dente. Escova os dentão aí. E essa meia bonita? Arthur, o que você tá fazendo? Você tá bagunçando o meu closet? Tirando meus tênis tudo do lugar? E pode fazer um negócio desse? E pode? Neném quando começa a engatinhar isso, ó. Bagunça. Não, boca não. É sujo, sujo. Não pode na boca. Ai, meu Deus, ele quer colocar tanta coisa na boca, tapete. Ai, Jesus. Deus proteja. Iremos anticorpos pra esse menino. Bom dia. Hoje é dia 24 de janeiro, na quinta-feira, e está chovendo com 12 graus lá fora. 12 graus, se tivesse com sol, daria pra gente dar uma caminhada aqui na vizinhança, tá? Mas tá com chuva. O bebezinho tá chorando. Ele acabou de fazer cocô, então eu vou lá limpá-lo e vou dar um banho nele e depois eu volto. Vem cá na mãe. Arthur. Vem cá na mãe. Vem cá. Essa virada aí tá difícil, né, filha? Vem. Vem cá. Vem cá na mãe. Vem cá na mãe. Você quer ir no meu pé, olha. Adora meu chinelo. Ai. Devagar. Quando você for mais velho, você vai ver essa filmagem. Você vai falar, ai, como é que eu era fofo, gente. Vem com a perna agora. Não. Sujo. Aqui, ó. Vem pra cá. Sujo. Ó, sujeira. Vem cá na mãe. Você é muito gostoso. Engatinhar, filho, isso. Não vou colocar a boca. Oi, gente. Tudo bem? Hoje é sexta-feira, dia 25 de janeiro. E eu fui hoje de manhã levar o Arthur pra consultar. Eu e meu marido levamos ele. É consulta de 9 meses. Tudo bem com ele, graças a Deus. Tá brincando ali agora dentro do Play Art. Fiz umas pra vocês. E agora eu estou passando pano. Cheguei, gente, com o dedo na frente. Cheguei e fui mexer com o moço. Nem tirei a roupa que eu tava pra consulta, que é uma calça. Só tirei o tênis e o casaco, né? Porque tá -2 lá fora, se eu não me engano. E aí, hoje o Arthur não tomou vacina. Vai tomar só em abril agora, quando ele fizer 1 ano. Aí ele vai tomar mais vacinas. E eu estou aqui, acabei de almoçar. Eu não dei comida pro Arthur ainda, porque ele mamou no caminho de volta. E eu cheguei, só deu tempo de eu preparar. E eu quero deixar ele com um pouquinho mais de fome, né? Porque senão ele não mama direito, ele não come direito. Então, quero deixar ele direitinho. E tô passando pano aqui, gente. Passando pano. Na verdade, não, pano é um mop.
Mostrar pra vocês. Ó, quem é novo no canal? Esse aqui, ó. Gosto demais, tá? Gosto muito, recomendo. Aqui dentro fica um produto que você pode espirrar. Mas eu não tô colocando, tem que ter que colocar. Eu molho a toalhinha aqui. Aqui ela é presa com velcro. Eu molho ela. Lavo. E passo. E aqui eu já venho varrendo, gente, entendeu? Então no dia a dia é assim que eu faço com a cozinha. Eu já varro. E junto tudo e cato, entendeu? Não fico aspirando todo dia, não. E pra desengordurar o chão, eu uso um desengordurante, que é multiuso, multiambiente, multisuperfícies, que é o Fabuloso. Eu já mostrei aqui, deixa eu pegar aqui. Eles ficam aqui embaixo, gente, eu tenho que trocar de lugar pro quarto agora. Começando a engatinhar, tem que trocar tudo de lugar. Ó, tá vendo aqui? Fabuloso. Esse roxinho, ele tem um cheiro muito bom. E tem ele de outras cores também. Eu tô pensando em colocar trava, porque debaixo da pia não dá pra colocar muita coisa, né? Então, o bom aqui é produto de limpeza mesmo. Aí que eu tô pensando, comprar trava e colocar. Que o Arthur, na verdade, ele sempre tá sobre as minhas... Sobre minha visão, sabe? Eu nunca deixo ele sozinho. Então, dificilmente ele vai pegar, abrir isso aqui sem eu estar vendo, né? Mas, é isso. Então, eu vou continuar aqui passando o mop na casa, que eu vou subir pra escovar meu dente, tirar essa calça, que aqui dentro de casa é quente. E daqui a pouco já vou dar o almoço do Arthur e colocar ele pra dormir, gente. Eu quero que ele durma de tarde, porque o fuso horário dele não voltou ao normal. Então eu preciso que ele tenha a rotininha dele de dormir de manhã e à tarde, o seu soninho. Pra ele dormir lá pras 8h30, 9 horas da noite. Porque ele tá deitando 6 horas da tarde, tem dia que ele deita 5 horas. E vai direto até 5 horas da manhã ou 6 horas da manhã. Dependendo se ele deita 5, ele vai até 5. Se ele deita 6, ele vai até 6. E isso acontece que o quê? Ele dá fome durante a noite, porque ele tá muitas horas dormindo. Então, quanto mais tarde ele dormir, melhor, porque ele vai mamando, vai comendo frutinha e tudo mais, janta. Aí ele dorme melhor, mais horas, sem querer comer, entendeu? Se ele deita muito cedo, ele acorda 10 horas da noite querendo comer, 1 hora da manhã querendo comer. E aí ele vai, porque ele, ao invés de estar comendo, ele estava dormindo muito cedo. Mas são coisas que a gente paga quando vai viajar, né? Porque fuso horário diferente. 3 horas de diferença é pouco, mas dá uma diferença boa. Por exemplo, ontem era 8 horas da noite, eu tava morrendo de sono, que eu não conseguia deixar meu olho aberto. Por quê? Eu não consegui cochilar com ele de dia. E 8 horas aqui já era 11 horas no Brasil. Então, assim, até pra mim tá difícil. Ai, consegui pegar a roupa que tava na secadora. Agora eu vou dobrar os babadores, gente. Eu vou colocar tudo nessa caixa aqui, ó. E vou descer lá pra cozinha, dentro do armário. Porque eu preciso de babador mais lá embaixo, né? Que é pra ele comer. Senão os babadores já estão tão manchados de comida, tá vendo? Não é babador de sair, não. Babador de comer mesmo, que é mais... Tem até uns de plástico aqui, ó. De um lado é plástico, do outro lado é toalhinha. Tem uns, tá vendo? Com bolsinho. Pra sair, eu coloco esses assim, ó. Que é mais bonitinho. E ele é tipo... De rapazinho mesmo, né? Olha, é um triângulo. Conseguiu? Ah, não desvia, não. Adoro essa ideia. Bom dia, começando mais um vlog pra vocês. Que aqui nesse canal o que vai ter é vlog, gente. Até eu conseguir um tempo que eu vá sentar pra fazer um vídeo, mas eu acho que vocês querem ver mesmo é vlog, sabe? Como se a minha vida fosse um Big Brother e vocês pudessem acompanhar um pouquinho do que acontece aqui. Um pouquinho só, porque, né, não dá pra mostrar tudo, porque senão a nossa privacidade vai pro beleléu. Mas hoje tá nevando, quero mostrar pra vocês. Uma neve bem pequenininha, bem fraquinha, que eu acho que até parou, mas o asfalto deu uma esbranquiçada, né? Tô aqui, fiz almoço, já são 10h09 da manhã. Né, bebê? Pintei minhas unhas de rosa porque eu estou muito delicada hoje. Só que não. Acabei de gravar um vídeo de maquiagem que já foi ao ar antes desse vídeo. Mostrando como que eu fiz essa maquiagem. Porque lá no Instagram eu fiz stories e o pessoal gostou da maquiagem e me pediu pra mostrar como é que foi. E ela é tão basiquinha, tão simplesinha, tão amadora que eu falei, vou ensinar. Então eu fiz o almoço já. Só falta a carne, que a carne eu gosto de fazer na hora que vai comer. E eu geralmente almoço por volta de 11, meio-dia. Que aí eu como junto com o Arthur. Então, talvez eu almoce hoje por 11 horas, porque
Já vai dar a hora do Arthur querer comer. E eu não quero dar mamadeira pra ele, senão ele almoça mais tarde ainda. E... olha o que eu comprei ontem. $10, gente. Muito tempo que eu não comprava isso. Acho que ano passado eu passei o ano todinho sem comprar. Ah, bebê. Tá brincando, gente. Mano, eu sinto pito. Então não repare minha voz, não. Oi, neném. Você é muito lindo. Ele tava dormindo, né? Acordou agora. Então, gente, voltando aqui, tem quase 2 quilos de M&M. E esse é o com amendoim, que é o que eu mais gosto. Eles fizeram essa agora com essas cores mais... cores mais bebês, né? Menos chamativa. Eu achei muito mais bonito. E fica lindo pra enfeitar a festa, né, gente? Qualquer tipo de festa. Festa infantil, festa pra gente mesmo. Porque gosto de fazer festa infantil pra mim. É... cheio de bebê, né? Enfim. Ai, então é isso. Vou mostrar pra vocês lá fora o asfalto. Ó, bebê. Eu gosto de brincar com o tapete. Ai, que delícia, gente. Nossa, se eu pudesse, eu apertava o dia inteiro. Na verdade, eu posso e aperto. Vou mostrar pra vocês lá fora. Vamos lá. Ó, tá vendo? Que deu uma acumuladinha ali, ó, de neve. Olha lá. Aqui é onde tava a van do meu marido. Então, não tem, tá vendo? Que é a van de trabalho. Então, ali, ó, já tá derretendo, tá vendo? Porque foi tão pouquinho. Ó. Uma garoinha de neve. E o céu tá assim, ó. Talvez chova, não sei, eu não olhei na temperatura como é que vai ficar hoje, não. Vou olhar na temperatura como vai ficar hoje, que eu não olhei não, gente. Não olhei não. Ai, agora eu vou fazer o quê? Vou brincar com o Arthur, porque eu tô desde a hora que eu acordei sem parar. Tô lavando roupa, agora já tá na secadora, já fiz almoço, já dei banho nele. Agora é só esperar dar 11 horas pra eu dar a papinha dele, que já está pronto o almoço. Na verdade, nem a papinha, gente, é almoço mesmo, ele tá comendo comida. Eu coloco legumes, já coloquei arroz, já coloquei feijão, pedaço de carninha bem pequenininho. Ele não engasgar, porque ele ainda engasga muito. Então eu tenho muito medo de ficar dando as coisas pra ele. A médica já liberou tudo pra ele. Então eu tô indo com calma. Mas ele tá provando de todas as coisas que pode comer. E tempero, gente. Aqui em casa é super de boa o tempero. Super de boa. A gente não fica colocando muito sal, a gente não coloca pimenta nem nada. Então, e a gente usa azeite, só uma gotinha de azeite. Só um pinguinho. Então é muito tranquilo. Vocês viram que meu cabelo? Eu vou falar várias coisas ao mesmo tempo, né? Mudo o assunto assim. Vocês conseguem acompanhar? Que eles são as tintas do trabalho do meu marido, que ele é pintor. Que ele colocou aqui pra dentro, porque ele deve pegar agora pra ir trabalhar. Porque se deixar no carro, tá muito frio lá fora, né? E o carro desligado não tá com o aquecimento ligado, então estraga as tintas. Então ele deixou aqui. Mas ele deixa lá no porão, que também fica quentinho, tá? Então eu tava falando meu cabelo. Ele tá natural, olha. Não tô fazendo chapinha nele não, porque eu tô com preguiça. E eu tô gostando dele assim, olha. Tá vendo? Fica com essa ponta assim. Tô gostando dele assim. Minha sobrancelha continua diferente porque hoje eu fui fazer maquiagem rápida e o Arthur tá funcionando. Eu subi demais aqui, ó. Então ela ficou diferente uma da outra. Então não repara não, gente, tá? Não repara não. Porque quem tem criança sabe, né? Ai, gente. Se vocês tiverem algum tema, alguma ideia de vídeo, alguma coisa que vocês querem saber, até mesmo de mensagens religiosas mesmo, que eu já fiz aqui, resenhas de pregações que eu escutei lá na minha igreja, ótimos estudos bíblicos, e vocês gostaram e vocês me pediram pra fazer mais vezes, me deixa nos comentários, tá? Temas, assuntos que vocês gostariam de discutir aqui, conversar, ouvir a minha opinião, não sei, tá? Que eu posso estar falando pra vocês, tá bom? Deixa aí.